hoje a gente vai trazer para vocês é essa orquídea aqui. Tá? O nome dela é Osteoclasis Imaculata. Vocês verem, é uma planta que já deu suas flores, tá? Ela já está terminando de florescer. É uma planta que suas flores, ela dá mais ou menos aí em torno de janeiro, fevereiro. É a época que ela está florescendo. Uma planta que já está com as suas cápsulas saindo aqui. E a gente vai pôr numa próxima uma terra aí, o vaso, para que ela possa estourar e cair e vegetar mais plantas, por si só. Se vocês notarem, tem uma planta aqui, junto com ela, não sei qual que é essa planta. Esse vaso aqui dessa planta é da minha sogra, tá? Olha, gente, ela estava no sol, um sol pleno, forte, e ela está plantada numa terra, acho que um pó de serra, com terra, não sei na realidade o que, que é aqui, mas parece ser pó de serra. Mas a gente vai estar vendo aí o que, que é e vai estar mudando esse vaso e vai estar melhorando. Uma planta que ela é cultivada em meia sombra, ela não gosta de um sol pleno sobre ela. Na mata ela é encontrada debaixo de árvores e em cima de folha seca, de pau podre. É uma planta terrestre. Por ela ser uma planta terrestre, às vezes ela é até encontrada assim, na terra. Mas a maioria, ela é em cima, ela dá em cima da folha seca, dos paus. E se você for cultivar ela na sua casa, num jardim, coloque ela num jardim onde possa ter sombra sobre ela, meia sombra, um pouco de sol, meia sombra. Se você for cultivar ela em vaso, pode ser um vaso de cerâmica, um vaso de plástico, com uma drenagem de pedra brita, de caco de telha, de tijolo, com uma terra vegetal, um substrato bom para ela. Planta original do Brasil, tá? Mas acredita-se que ela pode ter vindo lá de Madagascar, não sei, a gente andou pesquisando e teve falando sobre isso. E é isso aí, pessoal, é o que a gente tinha para falar dessa planta e espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal, deixe seu comentário, ok? Obrigadão, até mais! Brasileira, essa planta. Outra característica dela, gosta também de ser fixada em troncos de madeira